Titanic 21. Por um bom tempo, a companhia White Star Line faz um novo navio, continuando Titanic. Na embarcação. Segundo dia, amigos Jake e Jack vão por uma festa, algumas horas depois. Foi mal. Aí depois os amigos estavam curtindo a festa. No quarto dia, tem um enorme iceberg no meio do caminho. O Titanic vai, bate na... Quando ele tava passando, não dá pra frear. Tava muito rápido. E ele sai rasgando a lateral do navio. Algumas horas depois, colocaram mulheres e crianças nos botes. Depois os dois amigos. O navio afunda e fica os dois amigos boiando na água. Então, se
Jack morreu e o Jake conseguiu escapar com o bote. Depois, o navio Carpathia resgatou o sobrevivente do Titanic. Continua.